Aí, ó, vocês que vocês são torcida terceirizada. Torcida terceirizada. No jogo de domingo, nós vamos tomar cafezinho, ganhando o jogo de vocês, vocês vão voltar pro Rio, tudo, tudo sem água. Porque o Corinthians é Corinthians. É nós. Vamos ganhar de 3 a 0. 3 gols do Luan. Saltamento autorizado de Luan!